bem tratado, pelo menos aqui lá de fora. Lá de fora o negócio tá bom. Aí todo mundo toma um café, 5 minutos cansado. Pois é, os caras têm que ficar com as urbanas. Aqui tem espaço, aqui tem espaço. Tem espaço, tem água e café. Nem sempre, nem sempre. Quando encheu o corredor, pessoal, aí vocês foram avisados do interesse, certo? Da sociedade vir para essa reunião, certo? Então vocês tinham condições de evitar qualquer confusão, certo? Com certeza. Teve segunda-feira o ofício, certo? Então qualquer confusão é responsabilidade de quem não arrumou o auditório maior, não é? Não sei, essa é uma forma de pensar, mas aí o advogado tem outro ali. É, no regimento do conselho, para garantir a participação popular.